Hoje no Cidadania nós estamos falando sobre essa segunda semana da diversidade sexual e de gênero, que é organizada por alunos da Faculdade de Comunicação da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, da UFRGS. E um dos convidados nossos participa da mesa, o outro também faz uma pesquisa relativa a esse assunto. O convidado que participa é o bolsista do NUPSEX, que é o Núcleo de Pesquisa sobre Sexualidade. Ele também é integrante do Instituto Brasileiro de Transmasculinidade, o Eric Seger. E também é o nosso convidado, o Gustavo Passos, que o Gustavo é mestre em Educação. E o Gustavo é do Grupo de Pesquisa de Educação em Relação a Gênero e assessor técnico da Igualdade RS, que isso aqui está anotado aqui comigo, que a gente coloca mais. E vocês têm uma participação social muito grande. Peraí, antes da gente conversar, eu só vou inserir no nosso assunto um outro tema, porque nós vamos ver agora o que, que os alunos da Fabico, não só os organizadores, a gente já ouviu os organizadores, agora vamos ver o que, que os alunos em geral pensam a respeito deste assunto e também sobre a realização deste evento no momento. Considerando que o tema é super pertinente e mega importante, eu acho que dentro do ambiente acadêmico é super importante discutir essas questões e nós, como estudantes de comunicação e futuros comunicadores, nós temos uma responsabilidade de levar esses temas também para a sociedade. Então, discutir isso no ambiente acadêmico é fundamental. Por parte dos alunos tem bastante essa discussão, tanto que está tendo a semana e tudo mais, mas eu acho que em sala de aula é um assunto pouco debatido. Eu não vejo nenhuma, assim, atitude preconceituosa por parte de professores, nem... Até houve uma situação aí que amassaram cartaz e tudo mais, mas acho que isso é uma minoria, eu espero que seja, mas eu acho que falta, assim, tratar mais esse assunto em sala de aula. Eu acho que é muito importante essa discussão, porque mesmo que para nós aqui no contexto de universidade pareça que essa é uma questão já superada, assim, que a tolerância existe, né? A gente, quando olha para fora da universidade, a gente vê que no mundo real, assim, digamos, ainda tem muito para ser discutido, as pessoas ainda precisam muito de ouvir uma palavra diferente, ser abertas, né, a uma realidade diferente da delas, assim. Bom, a gente viu a opinião deles, né, quer dizer, o preconceito está tanto dentro quanto fora, né, e o que que vocês falaram um pouco na comunicação e dentro da universidade, o que que se poderia mudar, o que que se poderia propor para se debater mais esse assunto, já que é o mundo das ideias que se trabalha, né? Bom, eu acho que um primeiro ponto de partida é, por assim dizer, é um pouco o que esse programa está fazendo agora, um protagonismo de pessoas trans. Porque é o seguinte, trazer pessoas para falar sobre o assunto, né? Porque é sempre bom que as pessoas trans falem sobre si e por si próprias, entendeu? E não sempre tendo pessoas falando sobre elas em geral. Porque é fato que as pessoas trans, em geral, não têm muito menos acesso à universidade. Enfim, inclusive, a taxa entre pessoas trans de evasão escolar é altíssima. Está muito relacionada a questões de nome, né? Que nem a gente estava falando. Também, antes. De questões de homofobia, transfobia, enfim, de violência, de uma forma geral. Então, acho que o objetivo, no meu ponto de vista, é trazer isso para o centro do debate. Porque as questões de gênero, elas estão em todos os lugares. E que, pegando um pouco a fala que uma colega colocou ali no vídeo, ela falou que os professores, eles não falam muito sobre isso na sala de aula, mas que não existe... Preconceito deles, por parte deles. Por parte deles. Mas não falar sobre isso em sala de aula é justamente uma reiteração desse preconceito. É uma maneira de é falar. É achar que isso não é importante, isso não precisa ser colocado. E como falar em transexualidade, assim, ó, para não reduzir, para não deixar, como falar, assim, por onde começar, que meios, que caminhos que se tem para falar? Eu acho que pode começar falando sobre cissexualidade, por exemplo, né? Uma das maneiras é com sobre cissexualidade. No caso, perceber que todas as pessoas passam por uma construção corporal e de gênero, né, que não é somente as pessoas trans, né, entender que, olha, se entender enquanto uma pessoa que teve acesso à construção do seu próprio gênero, a nome, etc., e o acesso a pessoas trans também facilitado como o negócio do nome que a gente estava falando antes, né, porque como falar de si se não consegue nem chegar na universidade, se não pode nem ter o nome.
E o reconhecimento, a universidade tem que garantir que essas pessoas vão poder entrar lá e ser reconhecidas, né, pelo seu gênero, que é o básico, assim, né? É o que as pessoas trans querem, estão sempre buscando, que é que ter o seu gênero reconhecido. Os temas de gênero, de sexualidade, principalmente falando aqui da sexualidade em si, já fazem parte dos parâmetros curriculares nacionais e estão previstas como tema transversal da educação. Só que elas não, simplesmente não aparecem, né? Não vão. Isso já da educação básica. Isso, exatamente. Já seria, é um tema obrigatório. Sim, que é onde começa. É um tema obrigatório e que ele não é tratado. A Secretaria de Estado da Educação, ela tem um núcleo no seu departamento pedagógico, um núcleo de pessoas que fazem formação de professores, né? Mas ainda é um núcleo pequeno, que poderia ser ampliado. Poderia, se a educação... Isso, para mim, eu não estou criticando, estou dizendo, inclusive, que é um passo muito importante, muito grande. Mas eu acho que seria importante que houvesse um núcleo como esse de estudos, não estudos somente sobre gênero e sexualidade, não estou aqui querendo puxar todo o peixe para a minha brasa, mas sobre esses temas sociais que são esquecidos e invisibilizados. Tanto questão racial, questão étnica, questão de... enfim, esses outros temas. Então... Mas vocês acham que avançamos? Porque houve algumas conquistas, né? A própria, tu falaste, a identidade social, Rio Grande do Sul é um dos estados... A carteira de nome social. Da carteira, que existe, que já existe aqui dentro só, sim, mas, né? Que se pode colocar em território nacional. Sim. Mas não só isso, outros, que outros avanços que se pode tratar hoje aqui... Um programa de televisão no caso, ao vivo também já é um pouco... Eu acho importante ressaltar que a carteira de nome social, ela é importante, mas ela também é uma medida paliativa, que seria interessante o Estado facilitar a troca de nome no registro civil. A carteira de nome social é um recurso, mas não é a solução, né? Porque, no caso, seria uma carteira que só pessoas trans têm, né? Então, não, as pessoas querem poder ter o registro como qualquer outra pessoa. Mas, sim, tiveram avanços, né? Por coincidência, hoje mesmo eu estava escrevendo a minha contribuição para o relatório de Lais, que é um relatório que fala sobre políticas públicas, sobre diversidade, né? E, enfim, aqui no Rio Grande do Sul nós temos o programa Rio Grande Sem Homofobia, né? Que a partir dele geraram tanto o programa da carteira de nome social, como também a ala tem também, existe exatamente que foi o tema... A questão da violência também, se é que o tema central da minha dissertação, na verdade, foi uma ala que foi criada no presídio central, que é uma ala que abriga travestis, gays e seus maridos, né? Que foi um projeto possível a partir do programa Rio Grande Sem Homofobia. E para encerrar, assim, uma coisa que é importante dizer agora, nesse momento, que vocês acham assim, que acompanha a semana, o debate teu vai ser na quarta-feira. Uhum. Não sei se tu participas assim, mas o que tu acha de um evento como esse, Gustavo? Eu acho fundamental. Dentro de uma universidade, claro. Eu acho fundamental, e a proporção que esse evento tomou é que eu acho incrível, assim, porque são assuntos que até muito pouco tempo... É inegável que houve... avanço nessa área, né? Esse evento está aí para provar isso. Então, eu acho importantíssimo e fundamental. Eu acho que trazer protagonismo de pessoas trans também seria uma coisa muito boa e importante aqui. Muito obrigada pela vinda de vocês hoje aqui. Que a gente possa também falar sobre esse e outros assuntos em outros momentos. Aqui, né? Sintam-se sempre convidados aqui a vir aqui ao Cidadania. Até uma próxima. Obrigado. Obrigada a você pela sua companhia esta noite. Nós agradecemos, então, a sua audiência, a sua companhia. Lhe desejamos uma boa noite. Amanhã a gente está de volta aqui às 7 da noite. Depois tem o Jornal da TVE. As notícias, as principais notícias do dia, hoje com o meu colega Leandro Olegário, na apresentação, na condução. Uma boa noite para você, até amanhã. Tá bem. Ai, querido, tu chegou tão tarde.